E aí galera, antes de começar o vídeo, eu quero dar uma dica aqui para vocês. Você que quer comprar sua peça do som automotivo, vou dizer a melhor loja que você deve comprar. É a distribuidora Maracasbo, uma das melhores distribuidoras do Brasil. Preço baixo, atendimento top, você não vai se arrepender. Você quer comprar as peças do seu paredão, porta-mala, paredinha, caixa Bob, caixa Trio, Quadriway, no Maracasbo você vai encontrar o melhor preço do Brasil. Vou deixar no link da descrição o WhatsApp para você falar com ele para comprar sua peça individual ou várias peças, você comprar aí com muita rapidez. Você só calcula o frete aí, né? Porque o frete nesse ano tá meio complicado, mas é uma das melhores distribuidoras do Brasil. E se você falar que viu no canal do Railan Batera, você vai ter um desconto. É isso mesmo. Quando você for falar com ele aí, fala que é o Railan Batera, que ele vai ter um desconto top pra você, viu gente? Distribuidora Maracás, uma das melhores do Brasil, do som automotivo. E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou trazer para vocês um vídeo ensinando quanto de bateria você deve usar no seu som. Todo som aí você pode calcular na hora, né? Eu vou ensinar para vocês passo a passo e como calcular a amperagem, qual o tamanho da sua fonte você deve usar no seu sistema automotivo, certo gente? Eu fiz um vídeo, tá com pouco tempo, né? Muita gente diz que não entendeu. Não sei porque eu falei muito rápido, né? Pode ser isso que eu falo às vezes rápido, porque às vezes eu falo meio rápido e muita gente não entende. Hoje eu venho trazer para vocês de novo aqui esse vídeo, bem mais explicado, para todo mundo entender, certo gente? Você que não sabe calcular quanto de amperagem você deve usar no seu som de bateria, e também eu vou ensinar para vocês qual o tamanho da sua fonte você deve comprar para seus sistemas. Você que gosta do som automotivo, se inscreva no canal, veja se está vermelhinho agora nesse momento, porque todo dia que tem vídeo aqui para vocês, eu gosto demais de passar conhecimento para vocês. Eu não sei muito, mas o pouco que eu sei, eu tento passar para vocês. Desculpe as pessoas que não gostam desse canal, é melhor assistir outros canais, porque aqui todo dia tem vídeo. E meu nome é Ari, eu não tô nem aí pra quem não gosta de mim, certo gente? Vá pro inferno! Vamos lá pro vídeo ensinar pra vocês como calcular quanto de amperagem de bateria e de fonte no seu sistema. Vamos lá pro vídeo. Pronto. Bem gente, como eu falei para vocês, é vocês calcular todos os módulos que você usa, né? Se você usa um módulo de 3000, vou dar um exemplo aqui do meu som mesmo para vocês terem uma ideia. Você pode calcular nesse momento aí para saber quanto de amperagem você deve usar. No meu caso, gente, eu uso um módulo de 3000 RMS, né? Se você tiver um de 4000 RMS, de 5000 RMS, calcula aí na calculadora. No meu caso eu uso 3000 RMS, né, pro grave, né, a 4 ohms. Uso os médios, é um de 1200 RMS, né? E para eu uso só uma tweet e uma corneta, eu uso um módulo aí de 400 RMS, né? Vamos aqui para a calculadora, né? Se você tem calculadora aí, você pode usar seu celular para você calcular aí o tanto de amperagem que você precisa, certo, gente? Resumindo aqui, eu tenho um módulo aí de 3000, né? Você vai calcular os seus módulos, né? Eu tenho um módulo aí de 3000 RMS, né? 3000. Os médios aí eu uso um de 1200. 1200. Opa, errei aqui. Ai, que burro, dá zero para ele. No caso, eu tenho um módulo de 3000 RMS, mas eu uso um módulo aí de 1200 pros médios, né? A 2 ohms, né? Mas e uso também um módulo aí de 400 RMS, né? Geralmente as pessoas usam um módulo maior, né? Ou mais dois módulos, né? Mas no meu caso eu uso 400 RMS, um Stetson, certo? No caso vai dar 4600 RMS. E aqui é que tá o segredo, né, gente? Você divide por 20, certo? Você divide por 20, que vai dar o tanto de amperagem que você precisa para seu sistema. É muito fácil, né? Muita gente já disse que não entendeu, mas é muito fácil esse passo aqui para você calcular tanto de amperagem. Você calcula todos os seus módulos, né? A potência, no meu caso aqui dá 4600 e divide por 20. Muito fácil, é chuchu, certo? É coisa de criança, né? Você tendo a calculadora ou você sendo bom de matemática, pode fazer essa conta aí. No meu caso dá 230 amperes, né, de bateria que eu devia usar. Uma coisa que eu não posso deixar de falar aqui, gente, é que você não pode botar uma bateria maior ou também menor, certo? É sempre bom. No meu caso aqui precisa de 230 de bateria, né, amperagem. Tem uma bateria da Frendel, se não me engano aí. Você que usa esse sistema que eu uso aí, se você estiver precisando dessa amperagem aqui, tem uma bateria da Frendel que ela é 240 amperes, né? Bem grande ela, né? Eu já vi ela de perto. Já botei uma vez no meu sistema. Os módulos nem esquenta, cara. Quando você usa uma amperagem certa, né? Passando aí 10
amperes, é melhor sobrar do que faltar. Se no seu sistema for igual ao meu, que precisa de 4.600 mAh, você pode usar essa Frendo aí, né? Dizem que bateria grande demais ela não presta, né? Eu não sei dizer para vocês sobre isso, né? Quando a bateria é grande demais. Mas eu desconfio aquela tem baterias aí de 400 amperes, né? Muita gente fala que não presta. É melhor você ter 4 de 100, né? No meu caso aqui, se eu tivesse 2 de 150, né? Para sobrar aí 70 amperes, ficava perfeita, né? Como eu falo para vocês, tem que sobrar, sempre sobrar, né? Quanto mais amperes de bateria, mais autonomia você tem para seu som, né? Mais tempo de uso. Certo, gente? Aqui no meu caso, se eu tivesse 2 de 150, ficava perfeito, né? Dizer que não pode você, por exemplo, usar aqui uma de 100 e outra de 150, né? Que vai carregar uma primeira de menos amperes, vai carregar mais rápido do que a de 150. Um exemplo que eu tô dando para vocês, né? Você tem que sempre botar uma amperagem a mais e as baterias tudo iguais, que é bom para não danificar a bateria menor, certo, gente? Muita gente usa aí o som da bateria, né? Junto com a bateria da frente, né? Que é de 60 amperes, né? Muita gente usa. Mas eu digo para vocês, bote um disjuntor. Muito bom você ter autonomia no seu som, bote um disjuntor separando a bateria da frente, né? Do alternador. Quando você for usar seu som, você liga o disjuntor, certo? Outro vídeo aí eu vou trazer para vocês sobre disjuntor, né? Que também no meu som não tem, mas eu vou botar quando for fazer o meu novo projeto, né? Um disjuntor é vital para não dar problemas maiores no som, certo? Segurança, né? Segurança é tudo. Outra coisa que eu não posso deixar de falar, gente, é que você tem que comprar uma fonte de carga inteligente, né? Para não danificar sua bateria. A usina tem, se não me engano, tem uma a das novas, né, e das antigas, tem analógico, né? Você pode regular ali. O certo, gente, é você não deixar todo o tempo em 14.4, certo? Eu digo para vocês, não deixem todo o tempo em 14.4. Isso acaba a sua bateria. No meu caso, com certeza acabou por causa disso. Todo o tempo a fonte deu algum defeito lá, né, que ligaram errado ela. Fui emprestar meu som e queimaram meu som quase todo. E quando eu mandei ajeitar a fonte, ela ficava em 14.4 todo o tempo. Passou bom tempo aí, mas isso não pode, né? Sempre é bom você deixar na carga inteligente, né? Se você usar o JFI aí, ou se você usar a usina, sempre deixar ali em 13.8, né? Que é vital, né? Se for carga inteligente, ela vai regular automaticamente. Muito top. E se for na usina, você deixa ali em 13.8, né? Que é o vital, que não vai danificar a sua bateria. Não deixe 14.4 todo o tempo. Só se você for rachar, né? Aí você precisa de uma amperagem a mais e você vai precisar desse tanto de amperagem, né? 14.4 é só para dar aquela turbinada na bateria, mas logo baixa para 13.8, certo? E agora eu vou ensinar para vocês como calcular o tanto de fonte, né? A fonte que você precisa usar para seu sistema. Eu vou usar o mesmo sistema aqui do meu som, né? Só para vocês terem uma ideia. Se você tiver 5 módulos, 6 módulos ou mais, você faça essa soma também, certo? No meu caso, como eu falei, né, gente? É o meu sistema aqui. Eu uso um de 3.000 por grave, né? Você pode ter um de 5.000, 6.000 ou mais. 3.000 RMS, né? Mais 1.200, né? Com o modo do médio. Mais 400 RMS, no meu caso. E você vai, né? Você aperta igual aqui, que é 4.600, né? No meu sistema. E você vai dividir de novo, agora por 50, né? Que vai dar a amperagem certa para você comprar a sua fonte. Aí você divide por 50. No meu caso aqui, ia dar 92 amperes de fonte, né? Que eu precisava uma fonte. No meu caso, eu comprei uma de 150, né? Logo sobrando, porque eu tenho uma bateria de 150. Eu não tenho esses 200 e pouco que o meu som precisa, né? É uma coisa errada. Mas é porque ainda eu não tenho um carro e eu não posso usar duas baterias, né? Porque vai dar trabalho demais. Mas quando eu fizer meu novo projeto e comprar o carro, eu vou usar as duas baterias de 150 para ficar logo sobrando. Ou mais, né? Com certeza os meus módulos vai ser maior. É só essa conta aqui, você soma os seus módulos todos e divide por 50, que vai dar a amperagem de fonte, né? Geralmente aqui, se eu botasse uma de 100, ficava perfeita, ficava de boa. Dizem as pessoas que usam som, a melhor fonte que existe, não sei se é verdade, né? Mas a melhor fonte que existe é a de 120 amperes, né? Porque ela não é nem mais e nem menos demais. É uma intermediária ali, que muita gente usa a de 120 amperes, que se dão muito bem, né? Uma coisa que eu não posso deixar de falar também para vocês, gente, é que se vocês forem somar, né? Você faz essa conta aqui para saber quanto de bateria você deve usar. Não some com a fonte, viu? A fonte é separada. Tem muita gente que usa o sistema, né, sem bateria, né? Eu respeito, tem muita gente que usa aí e se dá muito bem, né? Não tem problema nenhum, mas é sempre bom você ter amperagem. E sobrando, né? Sempre é bom você ter amperagem. Quando você for fazer essa soma, não conte com a fonte, né? Um exemplo, 100 de bateria com 60 amperes da fonte. Não faça essa conta. Sempre faça essa conta separada, né? A fonte é outra coisa. Muita gente usa aí, tão sem bateria, né? Só usando a fonte. Muita gente me pergunta se é errado ou se é certo.
Isso é normal, gente. Isso pode acontecer. Se você não quiser usar bateria, que é uma coisa pesada, viu? Bateria dá trabalho. Mas é bom porque segura muito seu sono, né? Se faltar energia, você tem ali a bateria, não vai... Se faltar energia, o seu som não vai parar, né? Até o meu som aqui, a amperagem é pouca, né? 150. E às vezes quando falta energia, eu tenho que baixar o som e ficar regulando ali, porque é chato, você não tem amperagem. E se você está procurando uma loja respeitada para comprar sua bateria ou sua fonte, né? Tem a loja do Maracás, né? Ele vende aí fontes JFA, né? Do melhor preço, né? Às vezes o preço dele é melhor que a fábrica, né? Parece mentira, mas é verdade, né? Ele gosta de queimar estoque. E se você quiser comprar baterias também, tem no Maracás. Vou deixar aqui no link da descrição para você fazer sua compra de sua bateria e sua fonte. Certo, gente? Fazer logo um jabazinho aqui pro Maracás, né? Com uma pessoa que me ajuda muito e é o patrocinador aqui do canal, certo? Se você quiser bateria e fontes automotiva, é no Maracás, melhor preço do Brasil. Se você entendeu tudo aí, comenta aí se você entendeu. Se você não entendeu, pode comentar aí se foi um vídeo melhor do que o primeiro. Muito obrigado você que assistiu de novo a explicação aí. Muita gente já entendeu na primeira vez e agradeceu demais por aprender a fazer essa conta. E se você não entendeu, pode comentar aí. Eu explico de novo para você no PV, certo, gente? Quem que disse? Muito obrigado a todos que viram o vídeo todo, só tenho a agradecer. Deus abençoe a cada um e proteja a família de vocês, certo, gente?